gente, o vídeo de hoje é um vídeo bem legal. Vou gravar pra vocês aqui algumas coisas. Estou aqui na praia de Pitbull. E vem comigo que o vídeo de hoje vai estar top. Bom dia, pessoal. Já começo a gravar esse vídeo pra vocês aqui. Estamos aqui na praia de Pitbull, ó. Vai ter muito vlog legal pra mostrar pra vocês. Eu já amanheci o dia aqui, ó, na praia. Chegamos sexta-feira à noite. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui. Eu vim aqui na praia rapidinho pra mostrar pra vocês, tá bom? Vim aqui rapidinho só pra tirar aqui umas fotos e gravar algumas coisas aqui pra mostrar pra vocês. A maré ainda tá cheia, ó. Mas eu vim aqui gravar um pouquinho pra vocês. Ó. Já tá cheia, pessoal, ó. O menino tá jogando bola ali, ó. Galera, eu mostrei pouquinho coisas pra vocês, porque eu só vim lá na praia pra mostrar. Agora eu vou tomar café e depois a gente vai se organizar pra voltar. Eu mostro pra vocês mais coisas, tá bom? Gente, a gente chegou já aqui, ó, na praia. Agora a gente vai entrar aqui. Vou gravar um pouquinho pra vocês, tá bom? Pronto, gente, a gente já chegou da praia. Agora a minha prima tá fazendo aqui o almoço e eu vou gravar um pouquinho do almoço pra vocês. Vai ser macarrão, não sei o nome, vou perguntar, já volto. Perguntei, pessoal, a ela, é macarrão de pressão, tá bom? Tá uma delícia, só em ver ela preparando. Ó, gente, vai colocar isso aqui dentro, ó. Thank you.
eu acabei agora de tomar banho, já botei outra roupa aqui, ó. Agora eu vou almoçar, tá bom? E mais tarde eu gravo mais com vocês. Não carregava? Meu Deus, gente, já tá agora de noite de novo, tá? Hoje é sábado. E a gente tá aqui, acabei de jantar, vou gravar um pouquinho na frente pra vocês, tá bom? E vou finalizar o vídeo pra soltar aqui, tá bom? Ó, gente, a praia fica logo ali, ó, na frente. Aqui é a vista, ó. Tá ventando bastante, gente. Tá um frio. Tá um frio tão grande, pessoal. Tá um frio enorme. Gente, acordei agora de manhã. 6 horas. A gente veio aqui na praia. Tirar umas... Não tirar foto. A gente veio gravar uns vídeos. E tá linda aqui a praia logo cedo. A maré tá bem cheia. Vou mostrar um pouco pra vocês. Ó, pessoal, como tá bonito. Tá um climinha de chuva bem bom, ó. Foi isso, pessoal. A gente tá voltando agora. Tá muito cheia. Tá dando pra tomar agora. Mas a gente tirou algumas fotos. Fotos de WhatsApp. Provavelmente vocês... Não tá vendo o Instagram, né? Porque eu tô postando as coisas em tempo real. Mas eu vou soltar tudo aqui no YouTube quando eu chegar em casa, tá bom? Tô gravando aos poucos. Quero um vlog bem grandão. De 3 dias que eu tô gravando aqui, tá bom? Bom, galera, agora a gente já tá aqui se ajeitando. E a gente agora vai pra praia, tá bom? Vai passar o dia todo hoje na praia. Porque amanhã a gente já vai embora, tá bom? Já tá acabando aí nossas férias. E eu peguei esse shortinho aqui, ó. Tô com a sunga. E tô com essa camisa mesmo que tava de manhã. Peguei só um óculosinho. E agora vamos pra praia. De manhã acordou bem nublado, mas agora o sol já apareceu. Então a gente já vai pra lá, ó. Acho que a maré tá seca no momento. E a gente já vai. Bora, bora. A gente já tá indo, povo. A gente tava aqui, os bois vieram, os bois soltos, correndo, mas que tira. Tá tirando foto, ó. Tá tirando pra de foto, gente. Vai descer aqui umas coisas agora, mas que tira. A praia é logo aqui, pessoal, ó. Agora, pessoal, a gente voltou da praia, agora a gente agora vai almoçar, tá bom? A gente foi pra praia e já chegou, né? De tarde já tomou banho todo mundo. Aí jantou, né? Agora a gente tá fazendo um miojo de pressão. A gente tá botando a panela de pressão.
Aí a gente tá aqui, aí a Rafaela tá lavando aqui a pilha por enquanto e o meu está aqui. Quando sair eu mostro pra vocês. Vocês já comeram meus biscoitos? Como tá fazendo, né, Rafa? Eita, pegou pra cima. Que nojento. Bom, gente, já comemos, agora a gente vai, já fizemos, né? Agora a gente vai comer. Oi, gente, já amanheceu o dia, hoje é segunda-feira e a gente tá indo pra casa agora. Aí eu vim aqui na praia mostrar só um pouquinho como tá a praia, pra gente já ir embora, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado do vlog, eu acho que deve ter ficado um vlog bem grande. Talvez sim, talvez não sei, mas vamos ver. A praia aqui que a gente tá é bem vazia, bem pertinho assim, da casa, como vocês vê. A casa da gente que a gente tá é essa daqui, ó. E a praia ela fica logo aqui na frente, bem rapidinho. Vou mostrar pra vocês aqui, só é bem grande. Tem o barco bem top aqui. E é isso, galera. Foi incrível esses 3 dias que a gente passou aqui. Não sei se quiser pra vocês me ouvirem, mas tá top. Gente, aqui tem tanto barco. Vou mostrar pra vocês. É isso, galera, tô aqui gravando agora um videozinho. Como vocês viram, a praia fica logo aqui. E a casa que a gente tá é essa daqui, ó. Ó, essa daqui. Então, é isso, a gente já tá colocando as coisas no carro pra ir embora. Foi ótimo esses 3 dias. Gravei durante 3 dias pra vocês. Quando eu chegar em casa, eu solto o vídeo pra vocês, tá bom? Já estamos organizando as coisas. Tudo colocando já as coisas no carro. E é isso. Acabei de chegar em casa, tá bom? Tô bem cansadinho, agora vou descansar. A viagem foi bem longa. Espero que vocês tenham gostado do vlog. Até o próximo vídeo.